Há exatos 22 anos, minha vida se transformou. O amor, que é um sentimento tão bonito, materializou-se, virou gente. Eu realmente soube e vivi a felicidade, algo que, para muita gente, é apenas uma palavra dita da boca para fora. Há 22 anos vi o amor florescer e crescer. A vida é uma coisa bem doida. Um pedaço da gente sai andando por aí, nos dando preocupações, medos e insegurança. É incrível como a gente sofre por nossos filhos. Ser pai é como padecer no paraíso. É sonhar muitas coisas boas para uma pessoa que não tá nem aí para você. Hoje eu entendo que criar um filho é dar um tiro no escuro. A gente nunca sabe onde está o alvo, apesar de desejar acertá-lo. Porque cada um faz o que deseja. Isso é bom e é ruim ao mesmo tempo. Pessoas podem seguir o caminho de acordo com o planejado, seguir o caminho do bem, seguir a ordem natural das coisas. Porém, outras, assim como você, seguem os caminhos dos desejos e das paixões, não importando-se com as consequências. Apesar de tudo, eu quero que você tenha uma certeza em seu coração. Papai te ama e quer que você seja muito feliz e realizada em sua vida, seja lá com o que você fizer. Feliz aniversário, filha!